Está acontecendo um ataque no museu. É para onde aquele cara e o Robin foi? Eu não sei o que é Nefret, mas eu sei qual o poder que está em minhas mãos. O que é isso? Isso aí pertence ao povo de Pine Ridge. Que tal colocar pra baixo? Que tal eu te colocar pra baixo? Mas, hein? O que está acontecendo agora? Ele tem um orbe. Desse jeito ele vai ficar muito mais forte. Se o menino cavaleiro desejar, nós vamos pará-lo. Eles são os Rangers. Esses pirralhos? Impossível, serão os Rangers. Não acredite. Veja por você mesmo. É hora de morfar. Chave Dino Fúria. Ativar! Conectar a rede de morfagem! Poder Dino Fúria! Venham, eu vou mostrar o meu poder! Ai, eu amo esse poder! Ai, não. Então toma essa! Ai! Acho que este corpo robótico agora resiste com o orbe. Agora serei invencível! Invencível? Isso não é nada legal. Vocês estão bem? Sim. Vamos lá, arremessaram um impulso. Chave gravidade Dino pronta! Chave sprint Dino pronta! Chave escudo Dino pronta! Bom, o que vem agora? Bloco de escudo! Melhor você tomar cuidado. Rosa, ele é todo seu. Deixa comigo! Não! O meu orbe! Oh, bom trabalho. Qual é o seu nome? Agora eu vou apenas pegar o meu... Grab bola! Faça alguma coisa, imbecil! Arrastando a pedra é muito difícil de lembrar. Espera, não vai! Ei, onde você vai com isso? Oh! Você é burro! Sigam logo e pare aquele carro! Ai, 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 transformação slime! Não tem pra onde ir! Você quem pensa! Um movimento bem ousado. É melhor encontrarmos o Javi antes de... Olha, ele está ali! Você está bem, Sr. Garcia? Isso é uma loucura! Mas eu acho que eu preciso chegar até o centro médico. Não se preocupe, nós levaremos você. Segure firme.